um belo casal, não é mesmo? Antigamente a juventude usava energia para colher milho. E que tal a gente entrar para incentivar mais, hein? Boa ideia, vamos lá. Deve ser o resto da turma. Eu atendo. Ei, como vai, turma? Fala, Que me diz disso? O que é você, quadrado ou algo tocando um disco de Bill Haley aqui? É preciso. Os discos de Arnie Haynes já gastaram.